Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop, no Mato Grosso. E vamos começar mais um VDA 4x4, o seu canal de caminhonetes do YouTube. É isso aí, moçada! Tudo sobre manutenção, revisão, peças e serviços no mundo 4x4. E vamos agarrar logo, vamos correr pro abraço logo, que vocês querem ver, é caminhonete, não é isso? Olha ali, Hilux incrivelmente branca, mais uma que nós estamos acompanhando de 10 em 10 mil quilômetros. Só que essa aqui é mais civilizada, é mais urbana, ela cruza seus 10 mil por volta de 2 meses, um pouco mais que isso, e mais uso na cidade também, beleza? Essa também é aquela Hilux da ocorrência do filtro vazando. Lembra aquele filtro vazando? Então vamos lá ver. A caminhonete está aí. Hoje ela está com 120 mil quilômetros. Deixa eu ver se a OS dela já chegou. Já, ó. 120.073. Aquele dia que ela deu problema no filtro, estava com 116 mil. Aí ele mesmo, sabe? Menino chinês. Muito bem. Ministro, já começou a revisão, vai tirar o filtro, já tirou o filtro de combustível, chinês, isso, né? Aqui, moçada, o filtro de combustível está tirado, vai ser lavado o módulo, o alojamento do filtro, trocado o filtro. No filtro de ar aqui, o menino chinês vai tirar fora o alojamento, a gente vê, certo? Muito bem. Só que o que eu quero mostrar é erguer essa caminhonete pra gente olhar ali embaixo. Pra gente dar uma averiguada no filtro agora, 4 mil quilômetros depois. Vamos dar uma olhada se ele tá vazando? Então vamos, moçada. Vamos ver se tem algum vestígio de vazamento após esses 4 mil quilômetros. Netão! Você vai trocar esse filtro? Vou trocar novamente, moçada, o filtro. Mas tá só com 4 mil quilômetros. Beleza, verdade. Moçada, o filtro é muito barato, certo? Pra tirar a caminhonete da programação. Eu vou trocar esse filtro agora com 130? Ou vou mandar o cliente voltar aqui com 126 pra trocar? Não, né? É preferir você trocar agora com 4 mil e manter novamente o padrão de 10 em 10 do que você deixar esse filtro dar 14 mil quilômetros ali. Entendeu? Então será trocado novamente, sim, o filtro de lubrificante dela. Daqui a pouco o menino chinês, vamos erguer aqui, vamos acompanhar essa. Vamos lá, vamos olhar esse filtro embaixo pra gente ver. Beleza? Caminhonete, moçada. Vocês estão vendo aqui, ó, revisão. Só serviço de revisão, quanto assim é de 120 mil. O cliente não tem. Eu tirei do pedestal, moçada, ó. Eu tô achando que o pedestal tá balançando aqui, ó. Tá vendo? Ele fica balançando assim, não sei. Não sei o que tá acontecendo. Vou gravar com a mão agora. O cliente não reclamou de nada, só a troca de óleo tradicional, vou dizer, a troca de óleo normal dela, certo? Deixa eu ver se a etiqueta que tá aqui é a passada. Sim, é a passada, moçada. Vamos ver aqui. Opa! A etiqueta da Águia, até a etiqueta da cola é boa, viu? Da Águia, até a etiqueta da cola é boa. Vamos ver, moçada, agora aqui. Que dia é hoje, Chida? Olha lá, moçada. Vamos ver isso aqui. Muito bem, ó, 26/2/2021, certo? 26 de fevereiro. Hoje é dia 10 de maio, portanto, 26 de fevereiro, 26 de março, 26 de abril, aquilo que eu falei, 70, 80 dias, ela anda 10 mil quilômetros. Tava com 109, para trocar com 119, está com 120. Só que teve aquela ocorrência do filtro no meio do caminho, mas ainda assim, repito, será trocado o filtro para mantermos o controle de 10 mil.
É melhor trocar o filtro com 4 do que com 14. Certo, moçada? Então é isso aí. Vai lá, menino chinês. Pode... pode erguer ela. Aí ele, moçada. Menino chinês. O filho de Dona Salete. A elegância. A competência. Esse é o menino chinês, moçada. Vamos esperar ele levantar aqui, moçada. A gente já olha embaixo, beleza? Muito bem, pessoal. Olha aí o filtro, moçada. Olha lá o filtro que a gente colocou há 4 mil quilômetros atrás. Perceba que ele está totalmente seco. Totalmente livre de vazamento. Estou tentando subir lá em cima com o celular para chegar perto. Para mostrar em todos os ângulos, mas não dá, moçada. O cabo do microfone bate do lado ali. Mas a gente... aqui, ó. Aquele dia vocês viram que tava todo melado de óleo pingando aí, ó. 4 mil quilômetros, zero, moçada. Simplesmente zero. Foi aquilo que eu falei. Olha lá aí lá, desse ângulo aqui, olha lá. No meio da tela aí, ó. Foi aquilo que eu falei pra vocês. Man é ótimo, não é bom? É ótimo filtro. Mas mesmo sendo dos melhores filtros, defeito de fabricação. Qualquer peça está sujeita a defeito de fabricação, beleza? Então agora vamos tirar fora o filtro ali. Vamos dar aquela olhada no filtro. O menino chinês aqui na revisão. Filho de Dona Salete. O samurai do BDA. Na Hilux incrivelmente branca. Olha o filho aí. Fazendo a lubrificação dela. Graxa azul. Esse é o menino chinês. Beleza, moçada? Só sem pergunta. Então, tem que mostrar até a graxa azul. Então, olha aí, moçada, a graxa azul. Olha lá, saiu. Valeu. Beleza, moçada? Graxa azul. Ele já tirou o filtro. Vamos daqui a pouco olhar o filtro ali, moçada. Olha, o aluguinho do filtro estava ali. Vamos daqui a pouco fazer a avaliação do filtro. Muito bem, pessoal. Tá aqui o filtro removido após 4 mil quilômetros, certo? Vocês viram, não vazou nada. A aplicação está correta para esse modelo W712/83. Como eu disse para vocês, a MAN é da marca de filtro mais confiável que a gente tem, de qualidade. Mas defeito de fabricação, todo mundo tá sujeito. Coloquei MAN para solucionar o vazamento. Estou fazendo a revisão dela agora, 4 mil quilômetros depois. Colocarei MAN novamente nessa revisão. Nessa revisão novamente colocarei MAN. Beleza? Então olha aqui, moçada. A etiqueta nova chegou. Com 120 mil, 10 do 5. E a etiqueta antiga tá aqui embaixo. 109 e 26 do 12. Certo? Então faça as contas aí do dia 26 do 2 de 21 para 10 do 5 do 21. Beleza? Façam as contas aí e vejam quantos quilômetros, quantos dias essa Hilux incrivelmente branca levou para percorrer os 10 mil quilômetros dela, que a gente também está acompanhando. Estamos acompanhando uma uso soviético, estamos acompanhando outra Hilux uso civilizado. Ou seja, temos um laboratório aqui nas duas situações de uma Toyota Hilux. Beleza? Uma com 230 mil quilômetros rodados já e a outra com 120. O laboratório da Águia Automecânica, Hilux incrivelmente branca e Hilux incrivelmente vermelha. Na Águia Automecânica não existe uma troca de óleo, existe o serviço de revisão, que consiste nisso aqui, moçada. Vejam só. A lavagem, ou melhor, asepsia do alojamento do filtro de ar. Olha que beleza, moçada, de serviço. Certo? Filtro de ar novo, alojamento novo, serviço Top Gun. Beleza? Agora vai ser feito o quê? Vai ser feito, vai bater ar no alojamento, secar bem sequinho para colocar ali de volta ali. Beleza? Isso é feito no filtro de ar e no filtro de combustível. Também no filtro de combustível. Então essa é a revisão
básica do protocolo Águia. Combinado? É isso aí. Hilux nevascamente branca. Não é incrivelmente branca, né? É nevascamente branca. Quando a Hilux for branca, será agora nevascamente branca, certo? Muito bem, pessoal. Tá aqui a caminhonete na rampa de alinhamento, que o alinhador já precisa levantar uma caminhonete, uma garbosa, outra garbosa azul. Caiu aqui o microfone. Olha lá. Eu ligar lá, olha lá, moça. 120.073, certo? Essa aqui é o modelo HSRV. A vermelha é SRX. Essa aqui tem a chave canivete normal. A vermelha é a chave presencial. Mas tem tudo, moçada. Tudo para você andar tranquilamente na caminhonete. Tem tudo e mais um pouco. Beleza? Com 120 mil. Olha que interessante aqui. Olha o desgaste do pedal de freio, ó. Esse pedal de freio com esse desgaste lateral aí tem 120 mil quilômetros. Netão, o que significa? Significa que você vendo esse desgaste aí que eu tô mostrando, você vai saber mais ou menos a quilometragem quando você for comprar uma caminhonete usada. Então, uma caminhonete com 120 mil faz um desgaste aproximadamente deste grau aí, ó. Atinge este grau de desgaste com 120 mil quilômetros, beleza? Caminhonete original. Vamos olhar lá embaixo, moçada. Deixa eu dar a partida aqui. Vamos lá olhar o filtro. Eu dar a partida dela. Olha lá, moçada. Vamos dar a partida. Olha lá. Se vocês verão em breve um vídeo de sabadão de duas garbosas, uma cinza e uma azul. Essa aí é outra azul que tá chegando, ó. Outra azul chegando. Santuário Garboso. Você tem a roda preta. A outra é roda. Era roda cinza e a tampa tinha um Toyota na tampa traseira. Essa aí não tem, ó. Um Toyota na tampa traseira. Beleza? Azulzinha. Vamos lá, moçada. A Hilux passou pela revisão, certo? Trocou o filtro novamente do lubrificante. Olha lá. Vocês estão vendo perfeitamente. O motor está em funcionamento. Beleza, a caminhonete está perfeita. Com nenhum inconveniente, como eu falei para vocês, passado pelo cliente. Foi só troca de óleo e filtros mesmo. Combinado? Então, moçada, é isso aí. A Hilux nevascamente branca está pronta. A ocorrência do filtro com 116 mil foi solucionada. E agora, olha o filtro ali, ó. Olha lá. Olha o filtro lá. Tá vendo? Bem vedado, a borracha bem encaixada. Percebe que a borracha tem lubrificante na borracha. Vou baixar mais aqui, olha lá. O anel, deixa eu dar um zoom no filtro. Olha aí. O filtro, a borracha bem vedada, bem ajustada. Então é isso aí, moçada. Revisão de 120 da Hilux nevascamente branca. Nenhuma ocorrência, só a troca de óleo. Combinado, moçada? O manta tá ali. Vamos monitorar agora ele novamente. O outro andou 6 mil quilômetros e deu vazamento. Esse andou 4, sequinho. Vamos colocar esse agora. Próxima troca só com 130. Daqui a, pelos cálculos, 70, 80 dias, não é isso? Então vamos lá, moçada. Gostou desse conteúdo aí? Quer ficar por dentro de tudo que acontece no mundo da manutenção 4x4 deste nosso Brasil maranhão? É neste canal. BDA 4x4. Todo sobre manutenção. Tudo sobre manutenção automotiva dessas brutas aí. Combinado?
Águia Automecânica 4x4. Respeito por você, respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço!